16 de maio de 2017, você está em terças de saúde aqui na Unidarma. Tudo bem, pessoal? Olha só, hoje a nossa gravação vai ser apenas no formato de podcast, tá bom? Formato áudio. Então, vai ouvindo aí, prestando bastante atenção, porque hoje nós vamos falar de mioma uterino. Um problema sério, um problema que traz muito desconforto para as mulheres e que algumas estatísticas até mostram que esse problema atinge praticamente 50% das mulheres. É um problema realmente muito grave que deve ter a sua atenção, mesmo se você for homem estiver ouvindo esse podcast, preste atenção também porque é fatalmente, mais hora, menos hora, você pode se deparar com alguém que tem esse problema, que passa por essa situação e você terá uma orientação para dar para esta pessoa, tá bom? Pessoal, antes do recado de hoje, deixa eu só lembrar que a aula número 2 do curso A Mágica de Pensar Grande já está lá na área do assinante da Unidarma, tá bom, gente? E essa aula 2 foi muito bacana porque nós fizemos um teste para avaliar o seu potencial de pensar grande, né? Então, as pessoas que participaram ao vivo fizeram lá o teste ao vivo e se você não assistiu ao vivo, você que é assinante Unidarma, acesse agora mesmo a área do assinante em unidarma.com e participe então, a aula número 1 um e a aula número 2 já está disponível, sendo que a aula número 2 nós teremos esse teste de avaliação de seu potencial para pensar grande. Mas voltando então ao nosso assunto, quando a gente fala de mioma uterino, é importante entender primeiro o que se trata isso, né? Principalmente os homens que estão ouvindo o áudio, talvez esse tema seja um pouco assim estranho, mas o, o, o mioma uterino é basicamente um tumor, um tumor benigno, ou seja, um tumor que não vai causar um câncer, não vai se transformar num câncer. É um nódulo, vamos dizer assim, é um nódulo não canceroso no útero. A ciência, normalmente, a medicina, vai dizer que o mioma uterino vem do, da genética, das heranças genéticas ou de problemas hormonais. As causas, ou melhor, as consequências de um mioma são muito sofríveis para a mulher. Além do aumento da menstruação, né? a menstruação normalmente que poderia durar três, quatro dias, demora uma semana ou mais, o fluxo menstrual é muito maior. Isso vai aumentar a dor também, a dor da TPM. A mulher vai sentir aquela dor na região pélvica, vai passar por prisão de ventre. E vai ter, inclusive, dores na, no ato sexual, né, o que traz um desconforto muito grande. Bom, essa é a visão da ciência da medicina. Agora, aqui nos nossos vídeos, nós procuramos avaliar as causas emocionais ou as causas energéticas. E no caso do mioma uterino, eu quero destacar duas causas principais. A primeira delas é em se tratando de mulheres que passaram por situações de abuso sexual e o, isso é um primeiro caso. Existe ainda o um segundo caso que vai gerar na mulher obviamente a questão do medo, muitas vezes dependendo de como foi esse abuso é a questão da culpa, sentimento de tristeza. E lembrando também que quando eu falo de abuso sexual, eu não estou apenas falando de atos explícitos de sexo, às vezes até de da, da pessoa ser recriminada por ser mulher, de ser inferiorizada por ser mulher, tá entendendo? Ou então esse abuso pode ter vindo assim é, numa iniciação sexual precoce quando a mulher ainda não estava preparada. Ela não estava com o corpo totalmente pronto e ela teve a iniciação sexual. Então, também isso seria constituído uma forma de abuso que, na nossa observação emocional e energética, pode desencadear o um mioma uterino. O segundo caso tem a ver mais com a valorização mesmo da mulher. E aqui o problema: então, o contrário, pela desvalorização de você, como mulher e enquanto mulher. Veja só. Talvez você teve muito contato com a sua mãe, com a sua avó, com a sua tia, ou com uma mulher que criou você, e você aprendeu pela observação, pelo convívio, a não valorizar a sua autoestima. É aquela história, né, que a mulher tem que ser submissa, a mulher tem que abaixar a cabeça, a mulher tem que obedecer, a mulher, ela tem que se pôr no seu lugar, aquela conversa, né, ficar na, na frente do fogão, etc, etc, todas essas bobagens que a gente escuta, então você criou né, uma, uma percepção de inferioridade ora o que, é que acontece seja no primeiro caso de abuso seja no segundo caso de desvalorização de você enquanto mulher nós estamos então aí criando uma semente energética muito negativa e como estamos falando do, do fenômeno mulher essa semente energética ela vai ser como que implantada enraizada no seu ventre tá entendendo e isso é então essa essa sementinha né energética essa essa angústia esta raiva esse, esse sentimento de culpa esse sentimento de inferioridade se acaba se transformando nesse nódulo nesse, nesse tumor benigno né? lembrando também que às vezes isso tudo vem naquele desejo que a mulher tem né, de corresponder às expectativas do que, que esperam dela que a mulher tem que ser assim tem que pensar assim tem que falar assim tem que agir dessa forma e aí esse então essa semente energética ela vai adquirindo um tamanho maior ou menor eu queria colocar para você o seguinte quando a mulher passa por esse problema e já relatei aqui no início que muitas mulheres passam por isso é muito importante que você mulher passe por um sério processo de autoconhecimento tá bom um trabalho de percepção pessoal de resgate da sua autoestima, um trabalho que vá promover a sua libertação emocional exatamente para que você se veja livre deste problema, claro sempre acompanhando em paralelo o tratamento que o seu médico de confiança recomendar. Mas você não pode deixar de lado a sua cabeça, tá? Porque tudo, pelo menos essa é a minha interpretação, começa na mente, tudo está na mente. E se você resolve o problema físico ou tenta se medicar pelo problema físico, mas não resolve essa questão da autoestima, dessa libertação emocional que é promovida por um processo de aconselhamento, de uma terapia, ou mesmo de um coaching de vida, você continuará com essa sementinha implantada, com essa energia negativa, e mais hora, menos hora esse problema tende a piorar ou tende a permanecer, e nós sinceramente não queremos isso, tá bom? Então espero que esse vídeo, esse breve podcast, possa então abrir a sua mente em relação a esse problema. Temos sim que fazer a, a, o tratamento físico, biológico, mas você não pode ignorar esta questão emocional, tá certo? Terças de saúde aqui na Unidarma. Eu sou Cris Almeida. Sucesso e felicidade para você!